Olha, gente, estou aqui na Praia do Tombo, na cidade de Guarujá. Veja a lindeza dessa nossa cidade. Praia do Tombo, como ganhou já o quinto, sexto prêmio já de bandeira azul, como a praia mais limpa e a água mais limpa de todo mundo, né? Do mundo todo. Essa daqui é a nossa Praia do Tombo, aqui na cidade de nossa Guarujá, Pérola do Atlântico. Mostrar um pouquinho mais para vocês aqui. Que bacana. Olha só a nossa praia. Isso é Guarujá, isso é Praia do Tombo. Mostrar um pouquinho aquela ilha lá no fundo. Olha só, espetacular, né? Essa aqui é a nossa Pérola do Atlântico. Você, para quem não conhece o nosso Guarujá, né? Mostra aí para você. Um pouquinho. Minha cabeça tá no meio, mas não atrapalha não, viu? Ali na frente está o Forte dos Andradas. Vou dar uma descida aqui na areia. Vou dar uma descida na areia aqui para mostrar um pouquinho. Sabadão maravilhoso. Aqui, agora sim. Agora toda a vista, toda a paisagem da praia. Praia do Tombo. Esse é nosso Guarujá, hein? Essa riqueza, essa lindeza, riqueza natural. Olha só. Viu? Ali atrás é o Forte dos Andrada, do outro lado. Aqui você respira ar puro, sem poluição. Olha só. Sucesso! Venha para o Guarujá. Faça a visita para nós aqui. Você de todo o Brasil, do mundo inteiro, uruguaio, argentino, nossos irmãos aí, sempre visitaram a nossa cidade. Venha para cá. Venha para o nosso Guarujá. Interiorzão de São Paulo. Venha para cá. Todo interiorzão, Brasil inteiro, venha para cá. Gostou? Bacana. Bacana. Só mostra, olha só. Do outro lado ali é Praia das Torres. Onde estão os prédios, você tá vendo aí. E assim por diante. Uma das melhores praias do Brasil. Estamos aqui. Para o programa Rodrigão da Parada e sua gente para TV Guarujá e Guaru TV. Uma mistura que deu certo. É ele!